Pablo, Renato. Pedro, a
alegria tem as opções. A dor é inevitável. O sofrimento é opcional. Se você não puder fazer bem, passa por aqui. Mas na vitória, sempre na derrota, glória. Vencemos na escuridão. Somos um só coração. Sempre vivo na glória. Faz parte da minha história. Parabéns. Espero que não pare aqui, que nossa amizade seja longa e tenha muito. Obrigada.